Então, bruxismo para... Toxina botulínica para bruxismo... tá confuso isso aí, hein? Tá confuso. Vamos entender daqui a pouco. Vamos melhorar. Vamos ao nosso terceiro ponto. Terceira complicação. Essa aqui é grande. Essa complicação aqui é grande. E é muito interessante. Quando a gente tem lá, lembra lá do nosso desenhozinho, vamos voltar aqui para a tela. O neurônio, ele tá ali e eu tenho as minhas acetilcolinas. Eu tô bloqueando aqui essa região com a toxina botulínica, beleza? Só que o que acontece com esse neurônio ali? Ele acontece algo chamado brotamento neural. Tadã! Brotamento neural. Gravou? Anota aí. Anotou? Deixa eu organizar isso aqui. Agora vem para cá comigo. O que acontece? Esse neurônio, quando ele é bloqueado pela toxina botulínica, ele cria aqui do lado, deixa eu pegar uma cor laranja. Ele cria aqui do lado o que a gente chama de brotamentos neurais. Não está muito bonito, ó. Vamos pensar aqui, ó. Toxina botulínica aqui em verde, bloqueei isso aqui. Vai acontecer o quê? Acaba se criando novos brotamentos neurais aqui, que vão se acoplar ao músculo. Entenderam isso aqui? Esses são chamados de brotamentos neurais. E qual é a razão disso? Qual é o problema disso? Qual é o erro disso? O problema nisso é que esses brotamentos neurais, eles não vêm igual, eles não têm a mesma força e a mesma característica, eles são mais fracos. Digamos assim, a contração que esse neurônio faria, ou a mensagem que esse neurônio enviaria de fazer contração, é uma contração menor, é mais fraco. Ou seja, esse neurônio ele vai ficando mais fraco no seu poder de contração muscular. Ok, tá tudo bem se eu aplicar isso uma vez por ano lá e tá tudo bem. Né? Como é aplicado aqui nesses músculos. Mas imagina no bruxismo que eu precisaria aplicar bastante, né? Várias vezes ao ano. Eu vou estar sempre criando brotamentos neurais e sempre criando um neurônio mais fraco, que vai fazer contrações mais fracas. Com a aplicação rotineira de toxina botulínica para bruxismo, por exemplo, eu posso ter muito brotamento neural e isso acabar causando com que o meu músculo ele perca a sua força muscular. O músculo vai perder a força muscular, o que é ruim, porque daqui a pouco o paciente não consegue mastigar um alface porque ele não tem força em masseter e temporal, que são os dois músculos que a gente aplica a toxina. Entenderam? Entenderam isso? Estão captando? Deixa eu ler o chat ali. Ó, a Daniele, aluna da primeira turma e não me canso de escutar. Oi, Dani, bom dia, bonjour. Odontomagos, bom dia. Gilson, Alzira, bora lá. Entenderam? Então a gente tem problemas aqui. Quais são eles? Ação periférica. Voltei, a câmera desligou. Ação periférica, a gente tem lá nosso papel. Tem um papel aqui de não se aplica em pterigoídeos e tem o problema do brotamento neural. Isso quer dizer o quê? Isso quer dizer que talvez por ter brotamento neural, vai ter lá o novo neurônio surgindo, a gente pode ter a complicação número 4 aqui, ó. Já fomos 3 complicações. Deixa eu botar na frente para vocês verem. 3 complicações. E agora vamos para a complicação número 4. É a tal da atrofia muscular. Anota aí.
Então, o que acontece? A atrofia muscular, esse músculo ele pode perder a sua força, perder a sua força de contração muscular. Isso pode acontecer, claro, não é uma aplicação, não é duas aplicações, mas é aplicação constante, sabe? Quando vocês hoje indicam, por exemplo, toxina botulínica para estética, sabe? Aqui, vocês colocam poucas unidades, né? Mas isso vai durar o quê? Uns 6 meses, às vezes até mais. Às vezes é um pouco menos, 4, 5, média de 6 meses vai durar, até reaplicar de novo, certo? Certo. Porém, aqui são os músculos da mímica, são os músculos que a gente não do sorriso, que a gente não usa sempre, o tempo todo, todos os dias, pelo menos 3 vezes ao dia. Masséter temporal eu uso no mínimo 3 vezes ao dia para mastigar. Além disso, eu uso para falar, para deglutir. Esse músculo está o tempo todo trabalhando. Imagina um paciente que tem bruxismo. Além de ele usar esses músculos para função, ele vai usar para uma parafunção, que é o bruxismo. Então, esse músculo vai ficar o tempo todo sendo usado. E uma toxina botulínica que aqui na testa dura 6 meses, aqui no masséter vai durar 1 mês. 2 meses no máximo, tá? Duas vezes no máximo aqui, 2 meses. O João perguntou, o brotamento neural ocorre em consequência da toxina botulínica? Sim, é uma complicação da toxina botulínica por bloquear, né, meio que fazer morrer aquele final, deixa eu mostrar aqui, o final do neurônio, tá? Aqui, ó, aplicou, aqui em verde, aplicou toxina botulínica, acetilcolina, bloqueou, meio que esse neurônio aqui, ele vai morrer, essa junção aqui. E aí, claro, vão ter novos brotamentos neurais. E esses brotamentos neurais só acontecem por causa da toxina botulínica. Claro, existem outras formas de acontecer brotamento neural, mas aqui acontece decorrente da aplicação de toxina botulínica, tá bom? E aí? Então, isso pode, se eu aplicar no masséter, eu teria que aplicar de novo depois de 1 mês ou depois de 2 meses. Então imagina, a cada 2 meses fazer toxina botulínica para o bruxismo. São 6 aplicações no ano. 6 aplicações no ano, eu tenho grande chance de acontecer atrofia muscular. Tenho muita chance de acontecer perda de força muscular. O paciente vai perder a força muscular. Isso é algo para a gente estar ligado aqui, tá? Isso aqui, olha só, pessoal, 4 pontos. Vocês nunca mais vão esquecer de mim agora. Vão lembrar do nosso ATM Flix 100, tá? Vocês nunca vão esquecer, porque isso aqui não é brincadeira, gente. A gente está em festa, é colorido, é divertido, mas isso é método, isso é metodologia de ensino. E isso vai ajudar vocês no consultório a organizar o raciocínio clínico de vocês. Vocês não vão ver isso em nenhum outro lugar, porque eu trabalho fortemente nisso para prover a melhor forma de ensino hoje em dia e eu quero que vocês entendam disso. 4 pontos importantes que estão linkados com a toxina botulínica. E agora vem um novo. E esse novo, a gente já vai juntar tudo isso e ver em que momentos a gente indica e que não indica a toxina. Mas deixa eu beber um chá, né? Eu falo demais. 66 pessoas ao vivo aqui comigo. Bom dia, pessoal, tomando seu café. Seu chá, estamos ao vivo aqui. Muito obrigado pela presença de vocês. É toda segunda-feira, 7h30 da manhã, se você ainda não sabe. Esqueci de falar um pouco. A gente vai falar sobre o 5º ponto e esse 5º vem de pesquisas de alto nível publicado recentemente. Doutora, vista seu jaleco da evidência. Doutor, vista o seu jaleco da evidência científica e o 5º ponto é sobre isso. Mas antes, eu queria falar para vocês uma coisa bem importante. Estamos em 2025, muitas novidades e eu tô com muita novidade aí também. Eu queria
Aqui a gente geralmente não tem muito tempo, né? A gente tem 30 minutos para falar, porque toda segunda-feira eu criei um evento